O Último Banquete em Herculano nasceu como um projeto que visava unir os pesquisadores do laboratório e as várias áreas de pesquisa de cada um desses pesquisadores através de um game que ensinasse arqueologia romana. O jogador controlará um personagem chamado Septimius, que é um escravo de um senhor poderoso, e ele tem uma incumbência muito importante, que é organizar um banquete justamente para o ritual da Vulcanália. Ao completar todas as tarefas, o banquete é realizado, entretanto com um final bastante trágico. Herculano é uma cidade romana que fica muito próximo do vulcão Vesúvio, na Baía de Nápoles. É uma cidade que foi duramente atingida pelo desastre da erupção desse vulcão, assim como Pompeia. Por isso mesmo, resolvemos utilizar o enredo na cidade de Herculano, justamente porque ela é menos conhecida do público geral e ela está bem menos difundida na cultura popular sobre o mundo antigo. Cada fase do game dialoga com a pesquisa de algum membro do LARP. Por exemplo, a questão das termas romanas, que é um dos cenários do jogo. Há um pesquisador que trabalha esse aspecto da vida social romana. A questão religiosa, que é uma fase do game. Um pesquisador que trabalha com religiosidade pensou o cenário, pensou o desafio e possibilita que o usuário, o jogador, tenha acesso a essas pesquisas, mas também possa aprender através do game. A nossa premissa para fazer o projeto foi justamente resgatar um pouco essa importância dos povos sambaqueiros que a gente tem aqui no litoral do Brasil todo para dentro da sala de aula de um modo lúdico, né? Durante o jogo você atua ali como sambaqueiro na paisagem, você tem que coletar uma série de itens, falar com uma série de personagens do jogo e ao final do dia ali, no caso à noite mesmo, realizar esse banquete funerário para poder fazer o sepultamento da anciã do grupo que faleceu no dia anterior. Ficamos com a parte do design narrativo, o roteiro, parte do visual também, de modelar e programar o jogo, enquanto as nossas colegas arqueólogas, elas são especializadas em arqueologia do sambaquis, trazendo esse lado científico especializado para o jogo. Há muitas pesquisas arqueológicas sobre isso. É um dos tipos de vestígios arqueológicos, digamos assim, mais encontrados durante as escavações em Sambaquis. A gente consegue ver ali vestígios de alimentação, as estacas onde os corpos eram sepultados ali, para depois colocar as conchas por cima. Nós temos muitos vestígios que permitiram a gente abordar esse tema no jogo. O Inquim é uma comunidade que fica no estado do Acre. Lá existem 9 comunidades indígenas. O jogo, ele vai contando toda a história da cultura dos Uinicuin. Eles tiveram uma participação efetiva no desenvolvimento desse jogo, que foi produzido pelo designer de games, Guilherme Menezes. Ele ficou com a comunidade Uinicuin para poder se apropriar dessa cultura, compreender como é a cultura. O jogo, ele mostra os sons da natureza deste espaço. Então, é um som real, mostra o tipo de moradia. Inclusive, o jogo, ele é narrado por um indígena dessa comunidade. Esse projeto, intitulado Jogo Digital Cultura Real, foi escrito em uma feira aqui da Universidade Federal de Uberlândia. Fizemos primeiramente uma roda de conversa com as crianças para saber quais são os conhecimentos prévios acerca dos povos indígenas e chegamos à conclusão, a partir dessa roda de conversa, que as crianças elas têm um conceito que não é o real acerca dos povos indígenas. E essas crianças nos ajudaram a construir o jogo. Esse projeto ele ficou em primeiro lugar na categoria Ensino Fundamental 1 e ficou também em primeiro lugar pela votação popular. Muitos professores vinham aos workshops que eram organizados pelo LARP, pelo Museu de Arqueologia,
e comentavam dessa necessidade de ter um material que orientasse ou pelo menos desse alguns subsídios mais concretos para a utilização desses recursos em sala de aula. O guia didático nasceu como um material complementar direcionado a educadores, em que eles vão encontrar todo um contexto da questão da cidade de Herculano e depois sugestões de atividades com o jogo. Tudo aquilo que é abordado no jogo é aprofundado no guia didático. Isso é quase como uma receita de bolo para o professor, para ele criar ali a caminhada dele no jogo com os alunos. Então a gente criou essas propostas, mas o guia didático fornece as informações para que o professor, se ele tiver condições, também criar a própria proposta dele para ser aplicada em sala de aula. O jogo em sala de aula, ele tem que ter um propósito educativo, até porque as crianças, em especial do Fundamental 1, elas gostam muito e precisam do lúdico. As crianças são muito criativas, inclusive nos ajudaram aí aprimorando o jogo e deram também sugestões para o Guilherme Menezes. Então, olha o olhar crítico, né? A criticidade é uma outra habilidade que precisa ser trabalhada e é uma função social da escola, e a gente conseguiu isso através do projeto Jogo Digital Cultura Real. Jogos feitos para se utilizar em sala de aula, produzidos por pesquisadores, é uma ferramenta para facilitar aquele conteúdo. Também faz com que o pesquisador saia um pouquinho daquela bolha acadêmica e pense em como transmitir esse conhecimento para o público em geral. No game, a criança tem a interação ali a todo momento. Ela está ali construindo também. A gente tem que aprender a construir com as crianças da escola, porque elas têm muito a oferecer. E elas aprendem, mas elas também ensinam. O engajamento dos alunos com um game é muito grande. Entretanto, para torná-lo efetivamente um recurso de aprendizagem, é necessário esse olhar do educador, de planejar a atividade, de encontrar o momento ideal. Aí sim ele torna-se um recurso efetivamente didático.